Cadê? Sob a proteção de Deus e em nome do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos para a entrega do título de cidadão pessoense ao médico pneumologista Dr. Sebastião de Oliveira Costa, pelo seu extraordinário valor e relevantes serviços prestados à cidade de João Pessoa. Convido a todos para ficarem de pé, enquanto o secretário dos Trabalhos, vereador Humberto Pontes, vai ler o texto bíblico. Irei eu mesmo diante de ti, aplainando as montanhas, arrebentando os batentes de bronze, arrancando os ferrolhos de ferro. Eu te darei os tesouros enterrados e as riquezas escondidas, para mostrar-te que sou o seu Senhor. Amém. Boa tarde, pessoal. Companheiros e companheiras, é um grande prazer hoje estar reconhecendo. A cidade de João Pessoa vai fazer justiça, entregando o título de cidadão a um homem que já está aqui em nossa cidade há mais de 40 anos e que eu conheci há alguns anos e, para mim, é um exemplo. Vamos dar início à nossa solenidade. Antes, eu queria chamar o vereador Humberto Pontes, já está aqui na mesa, vai secretariar os trabalhos, companheiro que tenho por ele um carinho muito grande, companheiro de muitas lutas aqui na nossa Câmara. Queria chamar para compor a mesa a doutora Débora Eugênia Braga Nóbrega Cavalcante, presidente da Associação Médica Paraibana. Seja bem-vinda, doutora. Mais uma vez, né? Também representando o Conselho Regional de Medicina. Queria convidar Natécia Suassuna, vice-presidente do Instituto Paraibano de Genealogia e Heráldica. Seja bem-vinda, dona Natécia. Queria convidar dona Maria Enedina, médica, pneumologista e presidente da Associação Paraibana de Pneumologia. Queria convidar Maria Adenita, coordenadora da Comissão de Asma da Sociedade Brasil Pneumologia. Queria convidar o companheiro Iedo Fontes, professor universitário de Economia Política da UFPB. Queria convidar o doutor Salviano Santos Filho, presidente do Rotary Tambaú. Queria convidar a doutora Viviane Ribeiro, coordena Secretaria de Saúde. Doutora Viviane, coordenadora da Secretaria de Saúde. Nós iremos intercalar, tem gente no plenário que também quer falar, a gente vai também oferecer esse momento para que as pessoas queiram falar. Mas queria, por fim, convidar Camila e Nayane para junto e doutora Marileide para juntos conduzir o nosso homenageado até aqui. Por favor, vamos buscá-lo e conduzi-lo até aqui.
Doutor Sebastião de Oliveira Costa. Convidamos a todos ficarem de pé para ouvirmos a execução do Hino Nacional Brasileiro, executado pelo coral Antônio Leite de Figueiredo, sob a regência da maestrina Socorro Estrela e do preparador vocal Paulo Brasil, todos em posição de respeito. Passando agora para o secretário dos Trabalhos, vereador Humberto Pontes, para a leitura do expediente em mesa. Boa tarde a todos e a todas. Faremos aqui, senhor presidente, o requerimento número 9280/2017, o autor vereador Marcos Henriques,
Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, requeiro as vossa excelência da forma regimental e, após ouvido o plenário, a realização de sessão solene para a entrega do título de cidadão pessoense ao Dr. Sebastião Costa, a ser realizado no dia 28 de novembro do corrente, às 15 horas. A justificativa. A atividade requerida deverá entregar o título de cidadão pessoense ao Dr. Sebastião Costa, em conformidade com o Decreto Legislativo 1263 de 2017 e nossa autoria, e, portanto, celebrará, em conjunto com autoridades, familiares e amigos, a consolidação da honraria concedida. Sala das Sessões da Câmara Municipal de João Pessoa, 26 de outubro de 2017, assina o vereador Marcos Henriques, vereador pelo Partido dos Trabalhadores. Farei agora, senhor presidente, a leitura do Decreto Legislativo número 1263, de 20 de setembro de 2017, concede o título de cidadão pessoense ao Dr. Sebastião de Oliveira Costa. A Câmara Municipal de João Pessoa resolve. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão pessoense ao médico pneumologista Dr. Sebastião de Oliveira Costa pelo seu extraordinário valor e relevante serviço prestado à cidade de João Pessoa. Artigo 2º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua aprovação. Passa da Câmara Municipal de João Pessoa em 20 de setembro de 2017. Assinam os vereadores Marcos Vinícius Salles Nóbrega, presidente, Lucas Clemente de Brito Pereira, primeiro vice-presidente, João dos Santos Filho, segundo vice-presidente, Raíssa Gomes Lacerda Rodrigues de Aquino, primeira secretária, Valdir José Dausley, segundo secretário, e Eduardo Carneiro, terceiro secretário. Tem ainda, senhor presidente, o memorando do vereador Damásio Franca Neto, onde comunica sua ausência a este evento por compromissos assumidos anteriormente. Faremos agora, senhor presidente, o registro das autoridades e amigos aqui presentes. E nós faremos por etapa, que são muitos, mas vamos começar registrando a presença de seus familiares. Marileide Melo de Oliveira Costa, esposa. Camila Costa, filha. Nayane Melo, filha. Matheus Melo de Oliveira Costa, filho. A senhora Glória Costa, irmã. Francisco de Assis Costa, irmã, irmão do homenageado. Tereza de Oliveira, irmã do homenageado. Mirtes de Oliveira Costa, também irmã. Marcela Vasconcelos Rodrigues, sobrinha do nosso homenageado. José Felipe, também sobrinho. Denise Lira, sobrinha também do homenageado. Yarani, isso mesmo? Yarani Xavier de Oliveira, prima do homenageado. Antônio Carlos Rodrigues, primo do homenageado. Maria Aparecida Rodrigues Ferreira, prima do homenageado. Kiara Sueli Pedrosa Costa, sobrinha e afilhada. Vem aqui prestigiar o padrinho, né? José Janduí Inácio de Souza, sobrinho. Maria Clara de Lima Souza, sobrinha. Cláudia Costa, sobrinha. José Costa, irmão. E Neuza Costa, cunhada. Senhor presidente, e posteriormente faremos registro em mais algumas autoridades e amigos que vieram prestigiar esse momento tão importante. Para que eu possa fazer uso da palavra, justificar esse título, eu queria convidar o vereador Humberto Pontes para assumir a presidência. Convido o vereador Marcos Henriques para o seu pronunciamento de justificativa dessa sessão. Senhoras e senhores, que presente, queria dar as boas-vindas a todos e todas, dar as boas-vindas a meu amigo Sebastião Costa, Humberto Pontes, que está ajudando aqui a secretaria, ajudando nessa sessão solene, que eu sou muito seletivo, porque eu acho que esse espaço é um espaço importante de reconhecimento. Eu, esse ano, concedi 3 honrarias,
deveria ter concedido 5, mas, como eu falei, eu procuro realmente muita seletividade. Primeiro que eu entreguei foi ao presidente Lula, aqui na praça. Depois entreguei ao presidente da Central Única dos Trabalhadores e agora estou entregando a Sebastião de Oliveira Costa. Hoje, nós temos uma imensa honra em receber e poder homenagear um grande homem, um profissional exemplar, um grande amigo, o cidadão comprometido e responsável, Sebastião de Oliveira Costa. Portanto, estamos em dia de alegria e de festa, porque não dizer de grande satisfação por receber nesta cidade, nessa Casa Legislativa, o doutor Sebastião de Oliveira Costa, um bom pai, excelente marido, o devotado médico, o qual, independente da homenagem que hoje o oferecemos, é merecedor de todas as honras e de todos os agradecimentos que, nesta ocasião, viemos a lhe render. Conheci o doutor Sebastião há aproximadamente 7 anos, na casa do meu amigo Ricardo Salles. Não sei se ele está por aí. E, desde então, eu pude conhecer mais profundamente, confesso que, com o passar do tempo, somente aumentou a minha admiração, tanto pelo homem quanto pelo profissional. Ali nós nos reuníamos, na casa de Ricardo Salles, em Jacumã, e, pelo menos uma vez por ano, ele estava lá, a gente se encontrava. Tem um irmão seu que é mais assíduo na casa de Ricardo, né? Um primo. Mas Ricardo é uma grande figura. E ali eu comecei a conversar com o doutor Sebastião, trocar ideias, e foi passando tempo. Passando tempo. Então, o doutor Sebastião de Costa, hoje, 65 anos. Nasceu em 19/1/1952. Formado em Medicina pela Universidade Federal da Paraíba, em 1977. O jovem Sebastião de Oliveira Costa migrou da cidade de Catolé do Rocha, sertão do estado da Paraíba, para estudar em João Pessoa, no ano de 1969, onde concluiu sua formação superior e especialização, tornando-se um importante sanitarista e um brilhante pneumologista. Casou-se com a senhora Marileide Melo de Oliveira Costa, com quem teve 3 filhos, Camila, Nayane e Mateus. Uma família abençoada, que tem em sua personalidade as referências da formação humana, ética e solidária, herdadas pelo seu honrado patriarca. Inclusive, Camila também é pneumologista, né? Seguiu a carreira do pai. Falar do doutor Sebastião, portanto, é, sem sombra de dúvida, tratar dos seus valores, quando, independente dos afazeres, de suas ocupações, que são muitas, nunca se furtou das preocupações com questões da vida cotidiana. Nunca deixou de reservar parte do seu tempo, por exemplo, para os problemas do país, da política, assim como para os debates sociais. E, logo, 5 anos depois, eu fui convidado pelo meu amigo Túlio. Túlio, acho que ele está por aí. Eu chamo carinhosamente de Mocó. Túlio me chamou e disse: Marco, tem um grupo de amigos que está se reunindo para a gente discutir, fazer análise de conjuntura e discutir a política do nosso país. Aí eu digo: bora, na casa de Ti Costa. Não sabia lá quem é Ti Costa. A gente chama de Seba. Na casa de Seba. Eu digo: eu não sei quem é Seba. Aí lá vai. Fomos à residência do doutor Sebastião. Quando chegamos lá, estava um grupo de pessoas discutindo os problemas, as agruras do nosso país, prestes a sofrer um golpe parlamentar, como de fato sofreu. E ali estava o doutor Sebastião. Fiquei muito feliz, porque já o conhecia, e a partir daí começamos a criar um grupo chamado Amigos da Democracia,
E esse grupo veio se reunindo periodicamente, e ali a gente começou a ter afinidades, e fomos aí discutindo dia após dia, e a minha admiração por Dr. Sebastião a cada dia aumentava. Importante colaborador assíduo do jornal Contraponto e do blog nacional 247. O blog 247 é um blog que é um dos mais lidos do nosso país. Né? E, ao chegar qualquer artigo endereçado pelo Dr. Sebastião Costa, imediatamente ele é publicado devido à credibilidade, né, que ele tem. Em defesa da democracia, sendo um dos fundadores do agrupamento Amigos da Democracia. E, sendo assim, volto a repetir, considero, sem sombra de dúvidas, que estamos diante de um grande cidadão. Aproveito o momento desta homenagem para testemunhar que, recentemente, tive a oportunidade de celebrar uma parceria com o nosso homenageado. Eu tive um projeto de lei aprovado aqui em João Pessoa. Eu acho que isso é o mover de Deus, porque peço que me desculpem. Um projeto que tem muito a ver com a vida, com tudo aquilo que Dr. Sebastião sempre pregou, que é o combate ao tabagismo. E tive a oportunidade de, junto com ele, apresentar um projeto à Câmara Municipal de João Pessoa, um projeto que futuramente nós vamos colher muitos frutos, porque o tabagismo ele tem aumentado consideravelmente entre os jovens e adolescentes. Entre os adultos tem até diminuído, mas entre os jovens e adolescentes tem crescido muito. E, através desse projeto, que foi costurado com a Associação Médica, com Secretaria da Saúde e Educação, formatamos e conseguimos incluir na grade curricular esse tema, o tabagismo, para que os jovens e adolescentes possam entender, né, que o tabagismo é a porta de entrada para algo muito ruim da nossa sociedade. E, graças ao Dr. Sebastião, né, que eu fui incentivador dele e ele foi meu incentivador enquanto parlamentar. Então, casou que o mês passado foi aprovado, foi sancionado pelo prefeito de João Pessoa, e a gente já vai fazer o lançamento desse projeto para mais de 2 mil crianças, em data a ser confirmada, possivelmente no mês que vem, e que esse projeto passa a ser um projeto da cidade de João Pessoa. A cidade de João Pessoa vai ter acesso a todos esses ensinamentos que o nosso homenageado, juntamente com a Associação Médica, vão capacitar mais de 700 professores, para que esses professores possam espalhar o conhecimento em que a saúde pública vai triunfar na cidade de João Pessoa, graças a essa ação e à persistência desse médico, Sebastião Costa. Aproveito o momento dessa homenagem para testemunhar que, recentemente, tive a oportunidade de celebrar uma parceria com o nosso homenageado para discutirmos a elaboração de uma política pública antitabagista que a cidade de João Pessoa, para a cidade de João Pessoa, quando também tive a oportunidade de apresentar um projeto de lei nesta casa que dispõe sobre a criação de metodologias de combate ao tabagismo. Esse projeto nunca será esquecido por mim, pois foi a primeira matéria legislativa que tive a oportunidade de aprovar, uma ação que tem a coautoria e a assinatura de Dr. Sebastião Costa, o que, aliás, para mim, é motivo de grande orgulho. Pois bem, pessoalmente agradeço o seu empenho, as suas ideias, com quem tive a grata satisfação de dividir durante os momentos de negociação, tanto dos projetos quanto as ações futuras e de outras possibilidades, seja com a Secretaria de Saúde, com a Secretaria de Educação do município de João Pessoa, enfim,
mas um feito para somar-se ao seu extenso currículo. No ano de 2018, nos reserva outros grandes desafios, considerando o êxito na construção, quando teremos a oportunidade de assistir ao desenvolvimento daquela ação proposta junto a aproximadamente 40 mil alunos, doutor Sebastião, na rede pública municipal. Por isso, o agradeço pessoalmente pela confiança depositada em nosso trabalho e, acima de tudo, pela dedicação de um ilustre cidadão paraibano, agora oficialmente cidadão pessoense. Também por suas contribuições nas áreas sociais, pois bem sei a quantas ações de apoio, de ajuda e de voluntariado o senhor tem se dedicado. Além de tudo, doutor Sebastião criou e coordenou o Programa Estadual de Combate ao Tabagismo. É membro da Comissão de Tabagismo da Associação Médica Brasileira, presidente do Comitê de Tabagismo da Associação Médica da Paraíba, presidente do Comitê de Asma e DEPOC da Associação Médica da Paraíba, coordenador de ações preventivas e saúde pública da Associação Médica da Paraíba e ex-membro da Comissão de Tabagismo da Sociedade Brasileira de Pneumologia, ex-coordenador de Vigilância Epidemiológica e Materno-Infantil da Secretaria de Saúde do Estado da Paraíba, médico pneumologista e sanitarista. Por tudo isso, quero, em nome da Casa de Napoleão Laureano, sede do Poder Legislativo Municipal de João Pessoa, primeiro agradecer, em nome de cada cidadão e cada cidadã pessoense, por tudo de bom que o senhor tem feito por nossa sociedade, por sua contribuição à cidade de João Pessoa e, por fim, me permita render-lhe essa homenagem, tornando oficialmente cidadão da cidade de João Pessoa. Parabéns, doutor Sebastião. Devolvo a presidência ao vereador Marcos Henriques. Som, ok. Som, por favor. A nossa homenagem, senhor presidente, ao doutor Sebastião, com a música do Chico Buarque, Meu Guri, com o solo do Paulo Brasil. Nasceu meu rebento, não era o momento dele rebentar. Já foi nascendo com cara de fome, eu não tinha nem nome pra lhe dar. Como fui levando, não sei explicar. Fui assim levando ele a me levar. E na sua meninice, ele um dia me disse que chegava lá. Pescoço pra enviar. Me trouxe uma bolsa
já com tudo dentro. Chave, caderneta, terço e patuar. Um lenço, uma penca de documentos pra finalmente eu me identificar. Olha aí. Queria fazer um registro aqui, queria agradecer ao coral, queria agradecer a Paulo Brasil. Chegamos de sopetão, dizer, olha, a gente quer que cante essa música. E Paulo não mediu esforço, juntamente com seu coral, com a maestrina, Socorro. Então, gente, muito obrigado a vocês por esse momento tão especial. Queremos agora passar alguns registros da vida de Dr. Sebastião, que foram registrados através de algumas fotografias. Eu pediria à TV Câmara que pudesse centralizar ali.
Obrigado ao pessoal do gabinete que fez aí essa... organizou aqui essas fotos, que eu acho muito importante nós registrarmos a vida do nosso homenageado, uma vida tão cheia de momentos familiares importantes. Eu queria passar para o secretário para ele registrar algumas, registrando a presença do meu amigo Ricardo Salles. Registramos aqui, senhor presidente, Paulo Nunes Costa, agente de segurança e primo do homenageado. Grupo Antitabagismo, Cais de Jaguaribe, não é isso? Francisco Costa Filho, jornalista da UFPB. Terezinha Pessoa, da área técnica do programa Antitabagismo. Neto Pinheiro, amigo. O advogado e professor da UFPB, Carlos Alberto Serrano. Amiga, conterrânea e parceira de trabalho do homenageado, Maria de Lourdes Barreto de Oliveira. José Valdec, nosso companheiro do Rotary Club Tambaú. José Tarcísio Fernandes, amigo do homenageado. Anchieta Pires Fernandes, amigo e conterrâneo. Haroldo Faustino, bancário e amigo do homenageado e também companheiro do Rotary. Maria da Guia Machado, psicóloga da Secretaria de Saúde do Núcleo de Doenças Crônicas e Não Transmissíveis. Marileide Melo de Oliveira. Já foi dito, né? Estelita Lopes, engenheira agrônoma da Emater. Idália Maia, amiga. Doutora Maria Milanês Florenço, médica e amiga. José Mário Espínola, cardiologista e amigo do homenageado. Doutora Maria Milanês, também médica e amiga do homenageado. Eliane Rafael de Oliveira, psicóloga do programa Antitabagismo do CAR de Jaguaribe. Antenor João de Souza, amigo do homenageado. José Iremar Soares, amigo do homenageado. Hélio Pires, o compadre do homenageado. Ademir Melo, amigo do homenageado. Aécio Germano, engenheiro e amigo do homenageado. Antônio Duval Melo, professor e amigo companheiro do Rotary. Eliu Costa, administrador e amigo do Rotary também. Ângela Bright. É esse nome aí, viu? Gilson Renato, jornalista e amigo. Roberto Bezerra, companheiro rotariano. Maria Neide Almeida Guedes, amiga do homenageado. Amaro Guimarães, que também faz parte do grupo Antitabagismo do CAR de Jaguaribe. Márcia Almeida, comadre do homenageado. Hélio Pires, compadre do homenageado. Vieram os compadres, os comadres, né? Os afilhados, tudo. Paulo de Tarso, Pedro Augusto, sobrinho. Não, Paulo de Tarso e Pedro Augusto, sobrinhos. Ricardo Salles, procurador e amigo do homenageado. Elizabeth de Miranda Ribeiro, médica perita. Robson Azevedo, sobrinho. E nossa amiga Maria Paraíba, que está sempre conosco aqui prestigiando. Queria conceder a palavra à doutora Débora Nóbrega Cavalcante, presidente da Associação Médica da Paraíba e representante do Conselho Regional de Medicina da Paraíba. Dando as boas-vindas à minha amiga Neuza. Neuza Costa, grande liderança de Monte Oreb. Boa tarde a todos. Presidente, parabéns pela propositura, né? Nosso, agora meu conterrâneo, além de colega de associação médica também, colega de profissão e conterrâneo agora, doutor Sebastião. Queria lhe pedir permissão, presidente, para saudar a mesa em nome do homenageado doutor Sebastião Costa, nosso diretor de Ações Institucionais de Saúde Pública da Associação Médica Paraíba, que tanto vem fazendo pela nossa cidade, né? Como vocês, como o vereador já discorreu sobre esse assunto, a gente até fica sem ter muito o que falar, vereador. E queria pedir permissão à plateia para saudá-los em nome da nossa colega Camila. Parabéns, Camila, pelo pai que você tem. É muito bom a gente ter um pai, quando a gente é médico, a gente terminar o curso e ter o pai presente. Isso aí, essa oportunidade eu não tive. Então, eu sempre admiro quem tem seu pai, principalmente quando é da mesma profissão e especialidade.
Então, é com muita satisfação que a Associação Médica presencia esse momento tão importante para um diretor nosso, que há muitos anos vem batalhando com relação ao controle do tabagismo na nossa cidade. Então, doutor Sebastião, até a gente brinca, lá vem doutor Sebastião do fundo, doutor Sebastião do cigarro, porque toda reunião sempre ele encontra um motivo, sempre tem um mote para se falar do controle do tabagismo. Então, é uma situação, como o vereador Marcos já falou, é uma situação de preocupação muito grande, porque é um grande problema de saúde pública, principalmente essa retomada, vereador. A gente observa, quando nós viajamos por aí, que realmente os jovens, principalmente nas grandes capitais, os jovens estão voltando a fumar. Essa geração acima de 30, 40, a gente não observa tanto, mas os mais jovens, sim. E realmente é a porta de entrada para outras drogas que podem levar ao vício e à falência da família, né? Porque a gente sabe que o consumo de drogas termina com a falência da instituição familiar, desagrega a família. Então, não queria me alongar mais, mas dizer da satisfação, enquanto Débora médica, ter o colega Sebastião Costa, agora como conterrâneo, e que nós estamos começando a nova gestão na Associação Médica e dizer que ela está, vereador, à disposição desta casa, como sempre esteve, mas cada vez mais agora com a gente na presidência, para todos os programas que sejam necessários de saúde pública, os treinamentos, como a gente já se colocou à disposição da Secretaria Municipal Estadual de Saúde. Então, mais uma vez, parabéns, doutor Sebastião. E, sinceramente, eu já estive em várias homenagens com relação à concessão de títulos de cidadania, tanto do Estado como do município, mas eu nunca participei de uma tão alegre com uma busca tão boa. Então, boa tarde a todos. Queria conceder a palavra agora à doutora Maria Alenita de Oliveira, coordenadora da Comissão de Asma da Sociedade Brasileira de Pneumologia e Fisiologia, representante. Boa tarde. É um prazer estar nessa sessão. Eu gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do Dr. Marcos Henriques, que fez assim é fantástica essa homenagem, né, de título pessoense para Dr. Sebastião. E gostaria também de cumprimentar a mesa através da pessoa do Dr. Sebastião Costa. E eu gostaria de explicar alguns pontos para vocês entenderem a grandeza do Dr. Sebastião Costa, né? Bem, eu gostaria, inicialmente, de descrever os objetivos de duas instituições fundamentais na construção do saber, que é as universidades e as sociedades médicas. Tá? A universidade, pelo seu triplé, ensino, pesquisa e extensão, tem um papel transformador na sociedade, no que tange construir competências e habilidades de forma a transferir e construir conhecimento de forma efetiva, levando, através de projetos de extensão, o conhecimento que é detentor à comunidade, socializando e democratizando o conhecimento, ao mesmo tempo que recebe os influxos dessa sociedade, que é isso que o Dr. Sebastião faz. Ao mesmo tempo, a sociedade, especificamente a Sociedade Brasileira de Pneumologia e Tisiologia, a quem estou representando hoje e homenageando o Dr. Sebastião, ela tem, entre outros objetivos, congregar médicos e outros profissionais de saúde na pesquisa, ensino e na assistência do paciente, além de divulgar informações de interesse, promovendo a saúde junto à comunidade no setor de doenças respiratórias. E isso o Dr. Sebastião também faz muito bem, né? Ele consegue agregar pessoas para trabalhar em prol de um objetivo e consegue concretizar sonhos em realidade. Então, senhores e senhoras, eu posso afirmar que o Dr. Sebastião ele cumpre todos esses objetivos com folga, pela história de vida ao combate do tabagismo, especificamente, e também nos temas da medicina como um todo. Hoje pela manhã, em uma breve pesquisa no Google, eu fui ver o que é que o Dr. Sebastião fez, né? E eu encontrei 26 ações que o Dr. Sebastião capitaneou desde 2009, que tem várias ações notícias. Eu não fiz uma pesquisa sistemática, que com certeza daria muito mais, né? E eu gostaria de listar alguns trechos de suas entrevistas.
Em 2015, na Câmara Aberta, o doutor Sebastião cita que, se temos um tabagista na casa de uma criança menor do que 5 anos, esta tem 25% de chance a mais de desenvolver doenças respiratórias. Se nós temos 2 fumantes em casa, essa chance aumenta para 50% a mais. Palavras dele. Em 2013, ele já citava que, se não envolvermos crianças e adolescentes, não teremos um controle efetivo do tabagismo. Né? Então, quantas crianças foram poupadas com as ações do Dr. Sebastião nesses 15 anos de luta em prol do combate ao tabagismo, especificamente? Desta forma, eu gostaria de finalizar dando parabéns a esta casa, na pessoa do vereador Marcos Henrique, e também que reconhecer a grandeza das ações do doutor Sebastião e ao próprio doutor Sebastião, que eu tenho o privilégio de dividir alguns sonhos, né? Um sertanejo que brilha, e ele brilha muito através das ações que ele executa. Muito obrigada. Queria conceder a palavra a Maria Enedina, médica pneumologista e presidente da Associação Paraibana de Pneumologia. Senhoras e senhores, boa tarde. Eu estou emocionada aqui. Foi uma honra para mim ter o convite de estar aqui. Agora eu entendo. Eu recebi o convite como amiga, Sebastião. Quero cumprimentar a mesa antes. Eu recebi o convite como amiga, mas tenho a responsabilidade como colega de medicina e de mesma especialidade, pneumologia, além de representante da Sociedade Paraibana de Pneumologia e Tisiologia, de estar aqui presenciando essa homenagem, esse reconhecimento, esse título de cidadão pessoense, muito apropriado, né, de tantos anos de você se dedicar aqui ao trabalho de assistencialismo de pessoas com dificuldades de saúde, e fazer programas, e fazer orientações, ações, ensinamentos. Realmente, você tem uma luta num campo que a gente sabe de grandes dificuldades, né? Você tem que estar lutando, tem que estar persistindo. É uma honra de estar aqui com a sua família, privar da sua amizade, privar também de ser colega, de trabalhar junto. Então, é uma honra estar e dizer que realmente é muito merecido. O doutor Sebastião tem lutado sempre, tem tido ótimos resultados, reconhecimento na sociedade civil de uma forma geral e reconhecimento também na nossa sociedade de médicos pneumologistas. Esse trabalho de tabagismo é reconhecido nacionalmente, a sociedade brasileira tem todos os registros e ele faz parte da comissão de tabagismo, não só no tabagismo, mas na pneumologia de uma forma geral, que ele trabalha como um pneumologista. Tá? Não quero me alongar, mas é uma honra e parabenizar. Muito merecido, parabéns à casa por essa concessão de cidadania. Tá bom? Boa tarde. Queria conceder a palavra ao professor Iedo Fontes, ele que é da Universidade da área de Economia Política da UFPB. Muito obrigado pelo fato de ter sido convidado para ficar na mesa. Eu vim como plateia e como amigo de Sebastião. Essa propositura, ela tem uma validade enorme. Primeiro, porque não é apenas o médico que combate o tabagismo, que luta pelo prolongamento da vida, certo? É um médico que tem uma visão também de sanitarista, quer dizer, que tem preocupação enorme com o problema estrutural do seu país. É a questão principal do doutor Sebastião. Ele tem uma visão histórica, certo? Eu o conheço bem pelo que ele escreve e tem uma capacidade enorme de escrever, de produzir conhecimentos. Certo? É um médico preocupado com o desenvolvimento do seu país, que combate as desigualdades sociais, combate a miséria, mas propõe sempre disse isso, eu quero o ensino superior para todos, eu quero também uma universidade para os filhos do povo. É esse modelo de universidade que eu sonho. Certo?
eu sempre achei que os paraibanos, mas não apenas aqueles que nasceram no interior do meu estado, em qualquer das micro-regiões ou das mesa-regiões de meu estado, mas, sobretudo, os que vieram do sertão, têm uma enorme sensibilidade. Certo? Sua compreensão do mundo e da vida é uma coisa fantástica, mas não se limita apenas ao território da Paraíba ou do Nordeste do Brasil, mas muito além disso, sua visão é internacionalista, é um homem preocupado com o que acontece, certo, na África, na Ásia, na Oceania, na Europa. Ele é um médico completo, porque tem uma visão e uma sensibilidade que pensa no bem-estar social do seu povo. Esse é o homem que nós devemos querer para o Brasil. Ele é um estilo de vida formidável. Valeu a pena nascer em Catolé do Rocha. Muito obrigado. Obrigado, Iedo. Queria convidar o doutor Salviano Santos Filho, presidente do Rotary Tambaú. Boa tarde a todos. Serei breve. Senhor presidente, vereador Marcos Henriques, nossas saudações. Parabéns pela propositura, em nome do qual saúdo os demais vereadores dessa casa, companheiro Sebastião Costa, em nome do qual eu saúdo todos os componentes da mesa, meus companheiros rotários, meu senhor e minha senhora. Na qualidade de presidente do Rotary, não podíamos deixar nessa ocasião de transmitir a nossa alegria em termos do nosso quadro um companheiro do nível de doutor Sebastião, sendo reconhecido por essa casa com o título de cidadão para pessoense. Então, as minhas palavras são de alegria, de satisfação. Parabenizar o companheiro Sebastião, os seus familiares, e dizer do meu sentimento de termos esse filho agora de João Pessoa, que João Pessoa, com isso, no meu entendimento, só tem a ganhar. Porque Sebastião no Rotary, além de ser um grande companheiro, tem uma vocação para o trabalho voluntário e desinteressadamente. E isso ele faz muita diferença. Muito obrigado a todos. Queria conceder a palavra a Amaro Guimarães, do grupo Antitabagismo do CAIS de Jaguaribe. Boa tarde a todos e a todas, à mesa. Prazer estar de volta aqui nessa casa, Marcos, presidente, meu ex-colega de banco, a doutor Sebastião. Eu queria, antemão, dizer, eu sou um pouco emotivo. Eu escrevo, eu faço do lápis minha voz, o papel meu ouvido. As poucas palavras que eu fiz aqui, me desculpe se eu ficar um pouco emotivo. Doutor Sebastião, existem missões que são extremamente sublimes nesta vida. Alguns imitam nobre beleza do amor de Deus, outros a justiça, a cultura, a saúde ou outros projetos. Mas todas são exercidas por profissionais. Todas elas merecem nosso respeito, gratidão, como a do senhor, doutor Sebastião, que é um profissional digno da mais profunda admiração no seu objetivo e profissão com determinação ao combate ao tabagismo. Não poderíamos deixar de prestar nossas homenagens nesse dia tão especial. Somos gratos por termos certeza que ainda existe a pessoas como o senhor em prol da luta pela saúde. Obrigado. Para que essa presidência possa entregar o título de cidadão pessoense ao médico pneumologista Dr. Sebastião de Oliveira Costa, convido o vereador Humberto Pontes para assumir a presidência, ao mesmo tempo que eu convido Marileide Melo de Oliveira Costa, esposa,
Camila Costa, filha, Nayane Melo, filha, e Matheus Melo, filho, para vir aqui para frente. Queremos registrar ainda a presença do senhor José Zélio, amigo do homenageado, como também da senhora Maria das Graças Marques, amiga do homenageado. Ouviremos agora o pronunciamento do cidadão pessoense, médico pneumologista, doutor Sebastião de Oliveira Costa. Boa tarde, pessoal. Muito feliz, muitos amigos, muitas amigas, muitos familiares, muitos colegas aqui presentes. Estou muito emocionado, pessoal, muito emocionado. Mas, primeiro, agradecer o meu amigo, o grande vereador Marcos Henriques, que, em parceria, num conluio, numa conspiração com minha esposa, minha grande companheira, e meu sobrinho Zé Túlio, passaram 2 meses articulando essa arrumação aqui nessa Câmara hoje. E eu, sem saber de nada, vim saber muito tempo depois, que tinha que dizer mesmo para mim. Bom, pessoal, em 1969, eu vim aqui para João Pessoa com minha família. Nós, a família Costa, desbravamos as selvas lá do Cristo, só tinha mato lá, pessoal. E eu acho interessante, eu sempre falo essas coisas, é que na bagagem de meu pai, além dos utensílios para começar uma nova vida aqui em João Pessoa, veio muita galinha, 70 galinhas. E durante algum tempo, os vizinhos mais carentes começaram a compartilhar essas galinhas. Ficou metade para a gente, metade para eles. Apesar da fartura de galinhas, existia, por outro lado, uma escassez muito grande de recursos. Meu pai desempregado,
minha mãe doméstica e duas irmãs a sustentar o orçamento da casa. Mas havia uma consciência, uma convicção muito forte do meu pai, principalmente, de que a gente deveria estudar. E foi segurando essa barra, e depois de algum tempo começou a surgir enfermeiro, médicos, agrônomos, professoras, né? E a gente venceu essa batalha. Eu estou falando isso porque eu acho que esse título começou ali, quando a gente chegou em João Pessoa. Muita força, muita garra, muita determinação, muita convicção. Precisava de estudar e de vencer na vida. Quando eu agradeço a Marcos, eu me lembro do meu pai. Estou agradecendo a ele nesse momento também, esse título. Porque ele era quem tinha aquela determinação de fazer com que a gente realmente sempre estudasse. E a gente sempre estudou e venceu. Eu quero dizer o seguinte, que Marcos, quando pensou em... Quando eu me aproximei de Marcos, essa proximidade veio por afinidades. Afinidade do ponto de vista de ideologia, de consciência política, de visão de mundo, mas, essencialmente, de sensibilidade social. Foi aí que nós topamos, encontramos nossos pensamentos, nossas ideias. Mas casa legislativa nenhuma do mundo, nem do Brasil, principalmente, concederia um título, por unanimidade, baseado em ideologia ou em política. Esse título, plena consciência de que ele foi, ele chegou no corredor de um trabalho, de uma trajetória profissional, como já foi falado aqui. Mas não foi da minha trajetória de profissional, de consultório, de clínica, de hospital. Esse reconhecimento, e isso me gratifica muito, ele veio montado no meu trabalho voltado para a coletividade, pensando no bem-estar das pessoas. Em 1987, quando nós criamos aqui o Programa Estadual de Combate ao Fumo, nós não tínhamos muito essa consciência, não. E, naquela época, eu sabia que era uma luta, uma briga, uma guerra árdua, mas é principalmente desigual. De um lado, Davi, do outro, um gigante, o Golias. Um detalhe de que todas as armas estavam na mão do gigante. Mas, em 1987, foi criado o Programa Nacional de Combate ao Tabagismo, que a doutora Vera Luiza Costa e Silva teve a iniciativa de reproduzir para os estados. E aí foram brotando muitos Davis pelo Brasil afora. Depois de algum tempo, a gente começou a perceber que esses Davis precisavam de uma arma para poder tocar essa guerra. E essa arma veio, por gravidade, a partir da adesão natural e espontânea da mídia. A mídia televisiva, radiofônica, escrita. Mas também esses Davis começaram a perceber que tinha um grande aliado, de um grande, imenso potencial para essas batalhas, que era as perversidades do gigante. No currículo, 56 doenças, na ficha policial, 200 mil assassinatos de brasileiros todo ano. E foi assim, com a arma na mão e esse aliado na outra mão, que os Davis começaram a criar força. Quem imaginava aqui, na minha época, que em 1987 pudesse proibir no Brasil publicidade de continental preferência nacional? Era inimaginável isso. Uma força econômica, a indústria tabageira, o gigante na época, empregava 2 milhões de brasileiros e pagava de impostos o equivalente a 7 produtos industriais juntos, inclusive a indústria automobilística. E força econômica é sinônimo de força política. Os lobistas no Congresso, principalmente os parlamentares do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, os grandes produtores de tabaco do país, não aceitavam absolutamente nada do ponto de vista de se proibir o que é que seja o tabagismo no Brasil. Mas, em 1986,
José Sarney sancionou a primeira lei alusiva ao tabagismo, que foi criar o Dia Nacional de Combate ao Tabagismo, dia 29 de agosto. E foi montado nessa lei que os navios tiveram espaço para poder divulgar as perversidades do gigante. E foi aí que os navios se multiplicaram, se proliferaram e adquiriram força para encarar e para batalhar lá no Congresso contra o gigante. Uma coisa muito importante que aconteceu no Brasil, que eu acho que é a base, o esteio de tudo que existe de redução do consumo de cigarro no Brasil, foi exatamente a participação da mídia, junto com os navios, que promoveram uma importantíssima alteração na mentalidade do povo brasileiro, da sociedade brasileira, uma reversão de mentalidade em relação ao tabagismo. Quem assistiu aqui filme de Hollywood sabe que as atrizes, os atores, fizeram com que o tabagismo se transformasse numa coisa charmosa, bonita e elegante. Essa reversão de mentalidade de sair do charmoso e elegante para o nocivo e antissocial foi a base de tudo que aconteceu no Brasil do ponto de vista de redução de consumo de cigarros. E o que é que aconteceu, pessoal, nessa briga entre Davis e Golias, de concreto e efetivo no Brasil hoje? Em 1987, 34% da população fumava. Em 2013, esse consumo reduziu para 14,2%. E o ano passado, pesquisa Vigitel do Ministério da Saúde fala em 10,5% dos brasileiros acima de 18 anos fumando. Uma redução brusca, drástica, importante para a saúde da população brasileira. Mas esse 10,5%, pessoal, é um resíduo que, muito resistente, que a gente precisa batalhar e combater também. E como é que você vai fazer isso? Identificando nas estatísticas o que é que está acontecendo no Brasil do ponto de vista de tabagismo hoje. Adultos, mulheres e homens estão parando de fumar a partir daquela reversão de mentalidade. Mas ocorre que 90% dos novos fumantes, 90%, pessoal, está na classe, no segmento etário de 12 a 18 anos de idade. E é esse resíduo que tem que ser combatido agora. E como é que se deve fazer isso? Trabalhando essa população de jovens. Foi nesse intuito, nesse objetivo, que nós, no nosso Comitê de Tabagismo, da Associação Médica da Paraíba, procuramos o nosso vereador, e ele apoiou de uma maneira definitiva, concreta, e, como ele já falou aqui, apresentou esse projeto, que foi aprovado por unanimidade, sancionado pelo prefeito, onde a gente pretende, daqui para frente, trabalhar a mentalidade de jovens e adolescentes, para que eles não se tornem novos fumantes lá na frente. A gente só consegue, efetivamente, reduzir de uma maneira drástica e pensar em um dia erradicar o tabagismo no Brasil quando a gente trabalhar devidamente a mentalidade dessa população de segmentos sociais mais jovens. Esse projeto que o nosso vereador Márcio que apresentou aqui, nós também tivemos a oportunidade de conversar isso na Assembleia Legislativa, a partir da nossa deputada Estela Isabel. Ela também acatou a ideia, apresentou um projeto para que tudo que foi feito aqui em João Pessoa vai ser feito também nas escolas estaduais. E é assim que nós pretendemos um dia sonhar que a gente possa realmente acabar com o tabagismo no Brasil, quem sabe no mundo, né? Bom, pessoal, em relação ao que se propôs a esse projeto, eu acho que a gente já fez bastante coisa, mas eu me sinto assim muito distante do que a gente quer, do que a gente sonha. E a gente um dia vai conseguir. Mas só se consegue se houver uma participação efetiva de toda a sociedade. Todos vocês que estão aqui, um dia vocês podem também dar sua participação, sua contribuição, sua colaboração dentro de casa, seus irmãos, seus netos, seus filhos, seus sobrinhos, para que a gente possa também reverter a mentalidade da nossa população mais jovem.
a jovem. Mudando um pouquinho de assunto, tem pessoas que vão viajar e gostam de ver lugares, de conhecer lugares. Tem outras que gostam de conhecer pessoas. Nos lugares, a beleza estética. Nas pessoas, a gente encontra a sensibilidade humana. Estou falando isso, pessoal, porque toda a minha vida eu procurei buscar nas pessoas a sensibilidade humana. E talvez por isso eu tenha conseguido conquistar, cativar, cultivar amizades. Eu quero dizer com isso que eu me sinto muito feliz em ter muitos amigos meus aqui. Quero agradecer a todos vocês que aqui tiveram para prestigiar essa homenagem. Agradecer minhas colegas, da minha colega da pneumologia, doutora Enedina, doutora Lenita, minha presidente lá da Associação Médica da Paraíba, que se dispôs a vir aqui. Vejo alguns colegas meus aqui, doutor Zé Mário ali, muito obrigado por ter participado dessa homenagem. O pessoal do Rotary, quero muito bem a todos eles. Né? Minha família, meus filhos. Né? Pessoal, me só dizer para você, agradecer imensamente por você estar aqui. E agradecer principalmente ao nosso vereador Marcos, que a gente estreite mais nossas relações políticas, de amizades e sociais. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado. Concluída a parte solene dessa sessão, faço minhas considerações finais agradecendo a presença de todos e todas. Para mim, foi uma honra muito grande estar participando desse momento. Desculpe a minha emoção, porque eu também sou muito emotivo, e quando a gente tem respeito e consideração por uma pessoa, isso acontece. Então, para mim, foi um momento de muita alegria de estar reconhecendo aqui doutor Sebastião Costa, de estar dando a João Pessoa esse título. E eu queria aproveitar e convidar todos vocês para um lanche aqui que nós preparamos aqui no final. É coquetel, é? É porque é muito norte-americano esse negócio de coquetel. Aí eu tive medo que você me contestasse. É, né? Francês, é? Tá bom. Então vamos para um coffee break, tá bom? Pode falar.